Quero te propor um desafio, topa? Bora. Como que você descreveria o mar sem usar a palavra água? Difícil, mas... o mar é a maravilha de Deus, né? Tem abençoado nós, vendedores aí, e também tem sido a bênção pra nós refrescar nesse sol aí. A palavra água, acho que é muito simples, né? A felicidade. Aí, meu Deus. Pra mim é horizonte, você... o mundo assim, é bem gostoso. It covers most of the world and we haven't explored the entire depth of it, but there are beautiful creatures that live within, and no matter what part of the world you live in, you can experience it for yourself. Pra mim, deslumbrante, bravo e lindo. Deus, o Criador, só isso. Energia. Nossa. Caraca, difícil. Perfeito. E você, como descreveria o mar sem usar a palavra água? Me conta aqui nos comentários.